Other Earth transcend. Tempting, but I'm empty when you're gone. And they say, do you need me? Do you think I'm pretty? Do I make you feel like cheating? I'm like, no, not really. Cause oh, I think that I found myself a cheerleader. She is a Izuku Midoriya, Akatsuki Bakugo, Shoto Todoroki, Seijiro Kirishima, Deki Kaminari, I'm Tenya Iida, Taku Uraraka, Mina Ashida, Momo Yayorozu, Minoru Mineta, Tsuyu Asui, I'm Kyoka Jiro, Neji Rei Hado, my name is Mirio, Tomoki Amajiki. Ba. Ba. Ku. Ku. Go. Go. Bakugo. Kachan! お前に何が分かるんだ、お前みたいな子供に。Você mudando de assunto de novo. Naruto só tá querendo implicar com você. Sabe por que ele é tão irritante? Porque ele não teve uma infância normal. Não teve pai, não teve mãe, ninguém que ensinasse pra ele o certo ou o errado. Pensa bem, ele só faz a primeira coisa que vem na cabeça dele. Se eu fizesse as coisas como Naruto, bom, nem pensar. Porque meus pais ficariam loucos e eu estaria em apuros. Então é claro que eu não faço, mas se você não tem pais, sabe, pra orientar você, como é que você vai saber, né? Ele é egoísta, é teimoso e, além de tudo, ele tá tão sozinho. Sozinho? Isolado? Hã?
não tem nada a ver com as broncas dos seus pais. Você não tem ideia do que significa estar sozinho. Yeah.